E aí galera, beleza? E Arcas na área, mais um vídeo aí para vocês. Dessa vez aqui, ó, vou fazer um esquema que da hora no meu ONU, hein? Confere o vídeo aí. A meta. Uma situação olha só: é galera, o não... ano que a forração do teto é a forração do teto, e é isso aqui. Já tá vendo aí, vocês vão ver aqui que, que eu vou fazer, vou colocar a manta térmica ou manta asfáltica, né? Olha lá. Tá vendo? Tá zeradinho, Nós vamos dar um jeito de colocar a manta aqui, né? Proteger do calor que o uninho é brabo, hein? O uninho quando tá calor é um negócio assim desesperador, porque esse teto aqui ele é baixo, né? Aqui a altura aqui, ó. Na verdade, eu tô inclinado aqui, né? Então, ó. Teto já vem aqui, ó. E aí no calor esquenta muito aqui dentro do carro, você falar quando chove os barulhos do, do pingo, né? Aí vamos fazer aqui, vou colocar a manta asfáltica aqui e aí mostra aí pra vocês, tá certo, pessoal? Aí, ó. Vou usar a fita aqui, ó. Tá vendo? Impermeável. Tá vendo? Ela é de alumínio. Aí, ó. Eu uso até em telhado, tá vendo? Aí, galera Ó como tá aqui, ó, ó. Então, eu ó, fui inventar de fazer uns pedaços grande Nossa O bagulho grudou aqui no teto ó. Teto do né? Ó. Aí, fui inventar de fazer uns pedaços grande É mais difícil, tá? O segredo é fazer uns pedaços pequenininhos É melhor Metade já tá feita. Ó. Ó, okay. aqui. Ó. Bem melhor, hein? Aí, ó. Tá dando uma chuva ali. Quando chover, agora dá pra conversar dentro do carro. Que o Uno está ligado, né? O é complicado. Mas é isso aí, ó. Fazendo aqui, ó. Forração do teto bem fácil de tirar, tá? Sai ele pelo porta-mala. De boa. Vou continuar aqui. Ó, aproveitei também pra fazer aqui, ó, lateralzinha. Essa lateralzinha aqui, ó. Meu, eu furei lá pra colocar aquele. Esquece o nome dessa parada aí, ó. Tá vendo aí, ó? Quando eu for editar o vídeo eu lembro lá. Olha lá, ó. os parafusos ali, ó. Aí eu fui ver aqui. Olha lá embaixo. Olha os furos lá embaixo. Diz que o carro tá vazando água, olha lá, ó. Fez a caixa de roda ali, ó. Tem um podre, um ferrugem, né? Nem podre, podre, aí ó. O cinto, né? O carro, por isso que não é leve, pessoal. Aí eu vou colocar aqui, né? Vou fazer todo o acabamento aqui, ó. E eu vou encher essa parte aqui de trás, aqui, ó. Tá vendo essa parte aqui atrás, aqui, ó? Olha lá, ó. ó isso aqui eu vou me vou colocar um monte de espuma expansiva aqui, ó. Pra ver dar bem aqui. Vai melhorar o calor, vai dar uma acústica melhor pro carro. Tá vendo? Aí, ó. O segredo é apertar bem aqui, ó. Não deixar da bolha, né? É igual. Tipo, igual o filme, vai. Só que esse daqui ainda é mais tranquilo de você ir tirando a bolha assim, ó. Tá vendo? E quanto mais você apertar ele, mais duro ele fica, ó. Ó. Se apertar ele aqui, ó. Ó. Ele não sai mais se for tentar tirar ó ele, ele até sai ó, mas ele começa a querer rasgar ó, De tão tão firme que é eu gostei aqui ó. aí eu vou colocar aqui né essa manta aqui ó para ajudar tem um monte de pontinha de solda lá só aí foi feita a lateralzinha aí mostra aqui do lado Tentaram voltar aí esse carro aqui de meu carro já foi batido já tá pessoal Tive uma colisão na traseira e quando eu peguei esse carro esse lado aqui, essa porta aqui tem alguma coisa também, e aqui desse lado aqui também, mas é nada grave, não é nada estrutural, mas tá vendo, pessoal? Ó, ó, tá juntando água aí, ó. Então eu já vou vedar tudo isso aí, deixar bem vedadinho pra não entrar água aqui dentro do carro. Olha lá, tá vendo? Vou jogar espuma expansiva lá. Vou ver se eu consigo colocar umas mantas ali, né? E aí eu jogo a espuma expansiva para ver. Continuando aqui, hein? Aí, galera, ficou assim, ó. Por enquanto, né? Aí agora que eu tô desmontando a lateralzinha, eu vou fazer essa lateralzinha, ali. Eu já comecei a colocar lá, ó. Mas aí, ó. É bem difícil, tá? Tipo assim, tem que ir cortando os pedacinhos. Não adianta fazer pedação, não. Quer ver? Eu vou mostrar ali, ó. Parte da frente aqui, ó ó tá vendo aqui ó passei até lá por dentro ó. aqui ó. ó lá tá vendo aí passa assim ó joga o por lá ó aqui ó tá vendo ó ó filé ó tem umas partes que fica meio enrugada porque é porque eu falei né peça muito grande né mas ficou bom ó, ó. Deu uma amarrada boa e aí, aí, não vem temperatura também, né? Posso calor aqui pra dentro. Se fizer até aqui na barra também, ó. Essa é a única barra aqui, ó. Que tem aqui no meio de apoio. Por isso que o teto dono é muito frágil. Beleza, pessoal? Vou continuar aqui. Já anoiteceu. Olha lá. Eu desmontei aqui os acabamentos. Vou fazer ali na lateral ali agora. E vou encher de espuma expansiva. Lá no canto, lá na parte de trás, lá Beleza pessoal, acompanha aí, galera. Dá trabalho, hein? Mas fica bom. Olha aí, ó. Joguei aqui, ó. Só tinha uma latinha aí. Olha lá, ó. Tá o cinto aqui, né? Aí joguei ali, ó, a espuma expansiva na parte de baixo. Pra ver dar bem, ó. Tá vendo? Achei que ia, ela já ia expandir. Demora pra expandir. Eu devia ter colocado mais aqui na lateral mas tá bom é o uno ele é bem olha lá ó. aí lá atrás eu vou comprar mais lata e eu vou jogar aí ó Vou deixar tá vendo a parte de cima aqui mas é mais pela, pela vedação aqui né ó. aí ó aí ficou bom fiz ali na parte de trás também quer ver ó, ó o teto aqui ó o teto já está totalmente cheio de com a manta asfáltica. Tem aqui a coluninha também. Hum, agora vai ficar bom. Olha é, aqui é a parte traseira. Lateralzinha. Fiz aqui também. Ó. Aí joguei bastante espuma lá. Ó. Tá vendo? Pra vedar bem ali. Essa parte da traseira aqui do carro. Vai melhorar a acústica do carro, né? Porque o Uno ó, é a folha. E esse negócio aqui, ó, só, né? tem nada mais. E aqui no meu carro, já tava meio amassadinha essa parte aqui quando eu coloquei esse parafuso aqui, ó. Ele apertou a lata, acho que aqui não sei se vai dar pra ver no celular. É, não dá pra ver no celular. O celular é muito ruim. Deixa eu ver assim. Olha lá, um pouquinho dá lá, tá vendo? Então vamos ver né? se volta um pouquinho também com a espuma né e é bom que dá uma acústica melhor para o carro né dá trabalho pessoal tô aqui já tem um tempinho mas agora eu vou montar aí eu vou comprar mais lata de espuma expansiva vou fazer lá do outro lado também vou fazer nas portas também para deixar só as partes de baixo né com bastante acabamento na verdade, acho que na, na nas portas dianteiras eu não vou jogar espuma expansiva. Mas aqui nessa parte aqui de trás desse carro aqui, né? Como ele é duas portas. Quem sabe eu não consigo jogar até mais aqui por cima. Ó. Quer ver, ó? Jogar mais aqui em cima assim, ó. É, tem um... Ah, tem um negócio aqui, ó. Isso aqui acho que era pra pôr aquele basculante. Ah, tem um, aqui, ó. Tem um furo aqui, ó. Jogar por aqui por cima. Pra ela descer, tá vendo? Formar um... E vedar aqui, essa coluna aqui para não ficar oco, entendeu? Espuma expansivo é bom para isso. Aí depois eu vou fazer do outro lado. Falta colocar a manta ali também, mas já adiantei bastante aqui já, tá certo, pessoal? É galerinha. Demorou, mas acabei. Graças a Deus aí, ó. Coloquei a forração no teto. Estalei, ficou zero bala, hein? Olha só que maravilha Agora sim Ó Ó Bem melhor Vamos ver aqui Ó Olha Travou, hein É assim mesmo Antes batia aqui, ó Vibrava muito, muito mole o teto do uno Ó Tá bem mais firme. Olha lá como ficou aí, ó. Forração do teto. E lá atrás já deixei monte E é isso aí, pessoal. Gostaram da dica? Breve eu vou ver se eu consigo fazer aqui, ó. Arrancar os bancos. Eu vou fazer na parte do assoalho. Vou fazer do outro lado ali, ainda falta fazer. A traseira esquerda. Mas eu vou fazer aqui no assoalho também. Tá certo, pessoal? Se inscreve no canal, deixa aquele like para fortalecer. Tamo junto.